Next to someone, you don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I want to know you better. Give me every detail. Prontinho, irmão. Vem cá dar beijo, mamãe. Bom dia, meu amor. Bom dia. E esse dinossauro aí? É minha sonho de falar que tá. É? Ai, isso é muito lindo. Lindo da mamãe. Te amo, viu? Te amo. Oh, meu bem. Viu? Quem que você tá fazendo? Tô arrumando o cama e gravando o vídeo. Bonitinho. Just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado, já tomamos nosso café, já dei uma organizada aqui nos quartos. Dei uma aspirada aqui no piso. O bom daqui de cima, gente, que não suja muito, sabe? Eu fechei a janela porque tá ventando um pouco. O vento que acaba trazendo sujeira pra cá. E fechando a janela aqui fica sempre limpinho. Então tô achando super fácil, né, de limpar. Então só dei uma aspiradinha e já tá limpinho, gente. Tô amando aqui em cima, gente. Tô amando dormir aqui. Dá a impressão que a gente dorme até melhor. Eu e o Cláudio tava até conversando, é incrível. Eu tô achando tudo assim, muito incrível, é tudo novo. Nossa, gente, tô muito feliz, sabe? Tô muito, me sentindo muito realizada.
Nossa, tô muito feliz mesmo. Eu e o Cláudio, a gente tá assim... O Cláudio falou que não dá vontade nem de sair do quarto, né? A gente fica bobo, né, com as coisas, porque a gente sonhou tanto, né, com essa parte aqui finalizada e tudo. Ai, gente, muito bom. Aí já organizei tudo, né? Vocês sabem que ontem eu fiz uma faxina daquelas, então dá tudo limpinho lá embaixo. Só vou mesmo lavar as vasilhas do café, essas coisas, dar uma organizadinha na cozinha e tá tudo certo. E eu vou ir gravando o meu dia hoje pra vocês. Espero muito que vocês gostem de acompanhar, né? Na verdade, já tá quase na hora do almoço. Já comecei a gravar cedo pra vocês, mas aí fui responder e-mail, fui responder um pouco dos comentários também lá no vídeo e acabei atrasando um pouquinho. Mas aí agora eu vou só dar uma organizadinha lá na cozinha e já tá tudo certo. Ó, gente, o quarto tá assim, ó. Arrumei a cama, solzinho entrando, olha que delícia. Muito bom, né, gente? Ó, tudo limpinho. Ó o piso, gente, ficou limpinho, ó. Só aspirei mesmo por causa do cabelo que cai, cisco, essas coisas, poeira. Mas, ó, tá tudo certinho por aqui. E aqui no quarto do Bernardo também, ó, tudo limpinho. Arrumei a cama dele aqui também, ó. Aqui eu vou fechar a janela também pra não entrar pó, porque tá ventando hoje. Chegou a época, né, de vento. Então venta bastante. Olha como que o dia tá lindo. Tá um dia muito lindo. Graças a Deus. Amo o dia assim, ó. Nossa, muito gostoso. Deixa eu fechar aqui que eu vou lá pra baixo. Ó, aqui na minha cozinha tá assim, que a gente tomou café, né? Então só vou tirar mesmo essas coisinhas aqui de cima e lavar as vasilhas que a gente sujou ali do café. Porque de resto tá tudo arrumadinho, gente. É muito bom quando a gente faxina assim, a gente fica cansado de um dia anterior. Mas no dia seguinte você acorda, é muito mais tranquilo. Ó, pra cá tá tudo certinho também, né? Tudo organizado. E olha que folga ali, gente. Olha que folga. O Bernardo tá jogando ali, gente. De manhã eu sempre deixo ele ver ou vídeo ou jogar um pouquinho, né? Pra ele distrair. E de tarde ele brinca, né, Bernardo? Sim. Aí a gente faz sempre assim. Tá com o dinossauro aí do lado, vendo também? Você já deu oi? Oi. Tá concentrado aí, né? Ó, a Keilinha tá aqui tomando sol. Que gostoso esse sol, né? Ela sempre gosta de tomar sol. A Loli é antissocial, gente. Ela já correu pra lá, ó. A Keila tá aqui, ó. Correu. Vem cá, Lolinha. Dá oi, vem dar oi, meu amor. Não sei se vai dar pra vocês verem ela. Tá batendo o sol muito forte. Ó, as roupas que eu lavei ontem tá tudo aqui secando. Bom que tá batendo um solzinho. Daqui a pouco eu posso recolher elas, né? Ó, permanecemos com tudo limpo. Dia lindo. E só que tá ventando muito, as folhas daquela árvore lá costuma cair pra cá, gente. Aí espero que não, né? Espero que mantenha limpinho assim, ó. E olha só que linda, gente. Essas calanchoi tá abrindo, olha, cheio de brotinho. E começou a abrir. Ai, gente, ela ficou tanto tempo sem dar flor, agora começou de novo. Que linda. Nossa, gente, tá muito linda. Ó, doida que abre tudo. Olha a babosa, gente, como que já cresceu. Vocês lembram quando eu comprei ela? Ela tava bem menor. Deixa eu arrancar os matinhos aqui, que esses matinhos insistem em nascer, né? Gente, tá linda, né? Ela cresceu muito. As suculentas. As suculentas também tá cheia de uns matinhos. Olha o tamanho desse cacto. Quando eu comprei ele, gente, ele era assim, ó. Bem pequenininho. Olha o tamanho dele que ele tá. Ai, gente, planta é bom demais. Experimenta, quem não tem planta, experimenta ter. É muito bom, dá uma paz na gente essas plantinhas, gente. É muito gostosinho. Ó, como é que elas estão. Olha a salsinha, gente, como cresceu. Nossa, ela cresceu demais, ó. Tá linda. Tá ventando demais aqui hoje. Agora o peixinho, ele tá mais lento agora. Mas ele tá brotando mais, tá vendo? Um monte de folhinha que tá dando. As cebolinhas, eu preciso cortar elas pra dar força. Minha mãe falou pra eu cortar elas bem assim no talo. Pra dar força pra elas crescerem, né? Aí vou ver se eu corto depois. Né, que elas estão devagar. Ai, tá assim, gente, as nossas plantinhas, ó. Ai, gostoso demais, né? Esse cantinho aqui, eu gosto demais desse cantinho.
Já dei uma organizada aqui na cozinha, né, pra gente começar a fazer o almoço. Temos vasilhas aqui escorrendo, daqui a pouco eu guardo. Mas aí já comecei a preparar as coisas aqui do almoço, ó. Já lavei aqui o arroz. Aqui já descasquei um pouco de alho pra eu fazer pro almoço, né. Eu tenho até que triturar, gente, o meu alho, né, que eu gosto de deixar no potinho. Pra já deixar guardadinho, porque é ruim demais ter que triturar pouco alho assim todo dia. Aqui tem feijão preto descongelando pra eu fazer agora, né. E aqui tem um franguinho também descongelando. Já fiz ali meu arroz e o feijão tá terminando de ferver ali, o arroz já desliguei, né, já coloquei a segunda água. Aí agora aqui, ó, eu vou temperar o meu peito de frango, eu piquei ele e lavei, gente, ó, piquei os filézinhos assim, ó. Aí eu vou colocar aqui um limão, vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Tô gostando muito de colocar, gente, ultimamente, um pouquinho de açafrão no peito de no frango, né, em geral, não só no peito de frango. Tô gostando muito de colocar. Eu vou colocar um pouquinho. Tá aqui chimichurri também, que eu acho que dá super certo. Alho trituradinho e sal, tá? Assim que eu vou temperar o meu frango. Fica uma delícia esse temperinho. Agora é só misturar bem, né, pra pegar bem o tempero. Ficou assim, bem temperadinho. Agora eu vou lá fazer na frigideira. Enquanto o frango vai fritando aqui, gente, vou picar uma banana aqui. Esse aqui é a banana da terra, tá? Dessa aqui, ó, tá vendo? Vou fazer ela frita, gente. Eu amo banana frita, vocês já sabem, né? Deixar eu comer banana frita todo dia. Aí eu vou fazer fritinha, só que hoje eu vou fritar ela na air fryer. É bom que eu mostro pra vocês como que eu faço. Já comi muita gordura esses dias, então a gente tem que maneirar, né? Aí eu vou picar elas em rodelas mesmo, mostro pra vocês como que eu frito lá na air fryer. Ó, já piquei aqui, gente, as bananas, ó. Eu venho e coloco um pouquinho de azeite, tá? Ou óleo também, se você não tiver azeite, pode ser também. É só pra ter um pouquinho de gordura, pra ela ficar mais gostosa, porque senão ela fica muito seca, sabe? Eu venho e dou uma misturadinha pro azeite pegar em todas elas. Ó, espalho elas bem, ó, assim, tá vendo? Fica bem espalhadinha. E coloco aqui. Coloco aqui. Aí eu vou colocar aqui 20 minutos, mas eu vou olhando, tá? Aí eu vou colocar 200 graus, aqui 20 minutos, mas aí eu, de tempos em tempos, eu abro
dou uma sacudida no cesto pra virar elas e volto. E assim eu vou fazendo, tá? Aí no final aqui, quando terminar, eu falo quanto tempo que demorou. E agora aqui, gente, vou refogar uma couve e vou refogar na manteiga, tá? Tô usando manteiga aqui pra refogar, que fica tão gostoso, gente. Nossa, fica muito gostosa a couve refogada na manteiga. Vou colocar alho trituradinho aqui também. Cheirando, amor. Ó, gente, finalizei o nosso almoço aqui. Almocinho bem caseirinho, igual eu gosto. Ó, aqui tá o arroz, ó, quentinho. O feijão tá prontinho aqui também, ó, bem grossinho. Aqui a couve refogada. A banana, ó, gente, como que ela ficou, tá vendo? Quase que ela começa a queimar. Ficou 15 minutos, tá, na airfryer. Eu tive que desligar antes. Aí joguei um salzinho por cima, ó. Fui virando ela direitinho na airfryer, joguei um salzinho. E prontinha, tá uma delícia, gente. Fica muito gostosa, viu? E aqui o nosso frango, olha que delícia. Joguei uma cebolinha por cima. E esse vai ser o nosso almoço. Fiz aqui também uma limonada, né, pra acompanhar. E é isso, né? Bora lá almoçar, chamar a família pra almoçar. Almoçamos, gente. Já temos cozinha limpinha por aqui. Acabei de lavar aqui as vasilhas, ó. Estão tudo empilhado aqui, esperando escorrer pra eu guardar, né? Ó, limpei fogão, tudo certinho, tá vendo? Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer alguma coisa pra gente tomar café. Gente, vou começar a fazer um bolo de fubá aqui pra gente pro café da tarde. Inclusive, já até comecei a colocar os ingredientes aqui, achando que tava gravando, mas não tava, né? Então aqui eu já coloquei 3 ovos e 1/2 xícara de óleo, tá? Aí eu vou continuar aqui com vocês. Na verdade, vai ser um bolo de fubá com queijo de goiabada. Eu fiz uma vez aqui no canal, ficou tão gostoso, gente, que eu vou fazer novamente. Inclusive, já fiz até pão também com queijo goiabada, que tem no canal a receita, mas hoje eu vou fazer o bolo mesmo. Fica muito, muito bom mesmo. Então, eu coloquei 3 ovos, 1/2 xícara de óleo, tá? Ou você pode colocar também margarina, se você preferir. Aí pode colocar 2 colheres de sopa de margarina. Aí eu coloco aqui, gente, 1 xícara de chá de açúcar. Colocar também 1 xícara de leite. Aí agora eu vou tampar e vou bater por 1 minuto, mais ou menos, né? Até misturar bem. Pronto, gente, terminei de bater. Aí agora eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar 1 xícara de chá de farinha de trigo e 1 xícara de chá de fubá, tá? A farinha de trigo é sem fermento. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar com o liquidificador ligado. Eu tiro essa tampinha aqui, ó, e vou colocando por aqui enquanto ele bate, que aí o bolo fica bem fofinho, tá bom? Agora eu vou colocar o fermento pra bolo. Vou colocar aqui 1 colher de sopa, tá? Ó. E eu vou misturar no pulsar do liquidificador, dando leves batidinhas, né? Só pra misturar o fermento mesmo. Aqui eu já untei a forma e joguei um pouquinho de fubá, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou colocar aqui a massa. Aí eu coloco a metade da massa, gente, pra eu tá colocando no meio um pouco do recheio. Em vez que o recheio fica mais por cima, sabe? Então eu faço assim pra garantir que vai ter recheio no meio. Aí aqui eu tenho 1 xícara cheia, ó, de queijo. Esse aqui é o queijo Minas, cortado em cubos. Mas você pode usar o queijo de sua preferência, tá? Aqui eu tenho a goiabada também cortada em cubos. Só que eu passei ela na farinha de trigo, tá vendo, ó? Aqui eu coloquei um pouquinho de farinha de trigo, cortei ela, ó. Passo assim, pra ela não ir pro fundo e grudar, tá bom? Aí por isso que eu gosto de passar assim na farinha de trigo. Aí agora eu vou espalhar aqui o recheio por todo o bolo. Do queijo quanto a goiabada, a gente vai distribuindo aqui, tá? And I can reach you from a distance. I can, so beautiful. I can hear you within the silence. Aí
coloco o restante da massa aqui por cima. Termino de colocar o recheio, ó, que é a goiabada e o queijo, tá? Ó, gente, tá prontinho, tá vendo? É assim que fica. Agora eu vou levar lá pro forno, que já tá pré-aquecido, tá? Se aquece 10 minutos antes, a 200 graus. E eu vou colocar lá pra assar por 40 minutos, mais ou menos, que aqui meu forno leva, tá? Aí depois eu mostro pra vocês. Acabei de estender os paninhos de limpeza, gente. Olha o tanto de paninho de limpeza. Sempre quando eu faço faxina, eu gasto muito paninho. Vocês também são assim? Gente, aqui é faxinão que eu fiz ontem. Olha o tanto de paninho que eu gastei. Vai sujando, né? A gente acaba indo trocando os paninhos, né? Um paninho é pra uma coisa, outro paninho pra outra. Quando vai ver, ó, sujou todos os paninhos praticamente. Aí já lavei, tá tudo cheirosinho. Eu lavo na máquina mesmo, que é com aquela misturinha de sabão de coco, Vanish e Lux Branco, né? Que eu já ensinei aqui no canal, raladinho. E fica bem limpinho, gente, cheirosinho. Aqui tem uns paninhos de prato que eu lavei na mão, né? Que só tinha esse pouquinho, aí eu lavei na mão mesmo e já estendi aqui no varal também. Deixa eu mostrar pra vocês o que o Cláudio trouxe aqui. O Cláudio precisou sair, aí eu já aproveitei e já pedi pra ele trazer algumas coisas que tava faltando aqui em casa, que aí eu não preciso sair. Aí ele passou no supermercado, trouxe suco de uva integral, gente. Olha só que delícia, eu amo suco de uva assim, ó. Aí trouxe, eu pedi também pra ele trazer saquinho de freezer. Com esse negócio de eu não estar guardando mais as carnes, né, em saquinhos, eu esqueço de comprar. E é bom ter, porque às vezes a gente precisa guardar alguma coisa, congelar alguma coisa, e não tem o saquinho, né? Ele trouxe também o meu pão integral, gente. Gosto muito desse pão aqui de uva passa, né? Já falei várias vezes pra vocês. Mas ele é bem gostoso. E é dessa marca Baldini, que é o gostoso. Tem uma outra que eu não gosto muito, não. Essa aqui é muito boa. Aí ele trouxe dois. Trouxe também essa geleia aqui, gente, de frutas vermelhas. Que delícia, viu? Muito boa essa geleia aqui. Aí ele trouxe pra gente, trouxe ovos. Ele tá assim, gente, que eu já higienizei tudo, tá? Tudo lá fora já passei álcool, os ovos também tá tudo limpinho, já higienizei tudo que tá aqui em cima da mesa. Aí ele trouxe também carnes que tava faltando aqui em casa, né? É bom que agora eu já separo e já guardo, ó. Aí aqui ele comprou costelinha, a costelinha tava R$19,98 o quilo, deu R$23,50. Tem aqui carne de boi, chão de dentro, né? Que tava R$24,50 o quilo, deu R$30,72. Aqui tem linguiça, deixa eu ver quanto que tava o quilo. Essa aqui é a linguiça toscana, gente, tava R$14,98 o quilo, trouxe um quilo também. Aqui tem coxa e sobrecoxa, tava R$7,98 o quilo, ó, tava barata, né? E aqui ele trouxe filé de peito de frango, que tava R$11,98 o quilo, que ele também trouxe um quilo. Agora repouso as nossas carnes, que agora que acabou, né, as nossas carnes. Acho que eu tenho só filé de peito de frango, né, e um pouquinho de peixe ali. Aí ele trouxe pra repor. E agora eu vou separar aqui as carnes e guardar aqui o restante das coisas. I met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I
almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how he lost track. Everything but each other, I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy, so tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry. Pronto, gente, separei aqui, ó, as carnes, tá vendo? Aí eu tô colocando tudo em vasilhinhas assim, que fica bem mais organizado, né? Eu coloquei as linguiças, dividi em duas vasilhas pra não ficar muita, né? Numa só, pra não descongelar tudo de uma vez. Aqui ficou a carne de boi, chã de dentro, né? Também dividi essas duas vasilhas. Aqui a costelinha. Aqui o filé de peito de frango que eu já piquei pra estrogonofe, que eu já deixo picadinho, que facilita demais, né? Na hora fica bem mais tranquilo, é só lavar. Aqui a coxa sobrecoxa, que eu deixei nessa vasilha aqui. Aí eu já separei ela, dei uma limpada. Aí na hora que eu lavo, tá? Eu não lavo antes, não. As outras carnes eu não tenho costume de lavar, eu lavo somente o frango mesmo, pra tirar aquele cheirinho de frango, né? Eu não gosto, não. Aí aqui eu cortei em filezinhos, gente, ó, pra fazer grelhado, né? Que aí fica bem diversificado. Aí ficou assim, gente, fica bem organizadinho no freezer, né? Não bagunça nem nada. Então eu gosto bastante de organizar dessa forma. A gente tá vendo como fica mais organizado? Só faltou etiquetar, né? Eu preciso muito providenciar essas etiquetas, que aí ajuda demais. Você não precisa ficar procurando, né? Na hora de pegar. Mas só de fazer assim já ajuda muito, tá vendo? Ó, ficou bem organizadinho. Temos bolinho pronto, gente. Olha só que delícia. Tá morninho, eu esperei esfriar pra poder desenformar, né? Olha que lindo. Tá um cheirinho maravilhoso de bolo, gente, aqui. Nossa, muito bom, né? Aí eu vou desenformar aqui e partir pra mostrar pra vocês. Ó, gente, fiz uma mesa simples aqui pra nós tomar café. Nem coloquei mais nada na mesa, só coloquei o bolo mesmo, né? Um café e um leite ali bem quentinho. A gente comeu o bolo porque eu acho que nem tem necessidade. Acho que ninguém vai querer mais nada, só o bolo. Eu vou partir aqui pra vocês verem como que ficou por dentro, gente. Fica muito bom esse bolo, maravilhoso, tá? About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't. E olha só, gente, já cortei ele todo pra ficar mais fácil de vocês verem, ó. Olha só como que ele fica por dentro. Que delícia, olha. Queijo, goiabada, ó. Gente, fica bom demais esse bolo, viu? Depois vocês façam aí e me contem, tá? Agora bora lá comer, chamar a família aqui pra comer. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Be free.
classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. E olha com quem que eu tô aqui, gente! Ai. Você comeu o bolo que a mamãe fez? Sim. Bená tá de pijama até agora, gente. Ficou o dia todo de pijama, né, Bená? Sim. Você gosta desse pijama? Sim, eu quero ficar com esse pijama o dia todo. O dia todo, né? Não é bobo nem nada, gente. Antigamente também, quando eu tava em casa, eu ficava o dia inteiro de pijama. Nossa! Não é gostoso? Sim. Ô, meninas! Sabe, a mamãe gosta muito de mim, então, já que ela gosta de mim, vou fazer outra surpresa pra ela e que eu gosto de vocês. Você gosta delas? Aham. Uhum. Das meninas e dos meninos que estão lá nos assistindo? Sim. Eu comi o bolo, eu acho que... A mamãe gosta mais de mim e as meninas e os meninos gostam mais de mim. Todo mundo gosta de mim. Todo mundo gosta de você, né? Muito. Uhum. Então, vou fazer muita surpresa pra mamãe e pras meninas e pros meninos. Entendi. Fala pras meninas que você tá comendo melhor. Eu tô comendo melhor. Gente, ele melhorou muito a comer. O Bernardo até engordadinho. Olha como o rostinho dele já tá mais cheio. Sim. Ele melhorou muito. Esses dias eu tava falando com você que ele tava ruim pra comer. Ele melhorou muito, gente. É, tá comendo de tudo, né, Bernardo? Muita coisa que ele não comia passou a comer. Outras coisas eu ainda não consegui. Mas ele tá melhorando. Tudo é fase, né, gente? Às vezes a gente fica tão preocupado com o filho da gente não comer. Mas parece que tudo é fase, né? Vai passando as fases, eles vão passando a comer outras coisas. Nossa, igual hoje ele comeu o bolo super bem. Nossa, gente, muito bom, né? Que a gente fica uma preocupação com o filho quando não come. E o Bernardo teve uma época que ele ficou tão magrinho que ele tudo escolhia, não queria comer, comia bem pouquinho. Agora tá dando uma engordadinha. Que lindo. Vou falar uma coisa pra menina, um desafio. Desafio? Que desafio? Menina, se você não deixar o like, não entra no canal da mamãe. Se você deixa o like, entra no canal da mamãe. Uai, isso agora de like? Sim, deixa o like, ativa o sininho e deixa muito like que você vai assistir todos os vídeos do canal da mamãe. Esse menino tá muito esperto, gente. Isso aqui é tudo coisa dele, viu? Tudo coisa da cabeça dele que ele fala. Mas, gente, eu espero que vocês tenham gostado de passar, né, o dia aí comigo. Mostrei tudo que eu fiz aqui durante o dia pra vocês, né? Tava muito gostoso o bolo, né, Bernardo? Sim. Vocês façam e me contem se vocês gostaram, tá? Se você gostou do vídeo, deixa um like aí no vídeo, né, Bernardo? Sim. Já se inscreve também no canal pra não perder os próximos vídeos. E é isso, gente. Beijo pra vocês, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!